Estamos na Harley Davidson de Daytona Beach. Rafael está vendo qual será a sua próxima aquisição? A estampa da moto. Eu vou adquirir a estampa da moto. A moto aqui, ó. Mas isso. A loja é pequenininha, como vocês podem ver. Tem coisa lá em cima também, ó. Tem até um elevador. Tem mais pra lá. Estamos aqui em Daytona Beach. Ai, amor, a gente tá na praia porque você tá de blusa. Se alguém conseguir escutar alguma coisa com o vento. A blusa é fresca. Ah. Não vou nem pisar na parte ali. Nossa! Cadê a areia? Ó, você vai estar falando. Cadê a areia? Aqui também tem. Ó, a gaivota tá tentando voar, ó. Sai do lugar. Coitado, está planando ali. Pena que esteja esse tempo, mas vale a pena conhecer. Só fui duas vezes na praia na vida. Eu tô chique. Daytona Beach e Vieira de São Lourenço. Tá muito gelada. Jesus Cristo. Nossa, olha. Nossa. Acho que vai embora. Hora de lavar os pezinhos. Ah, que agora. O vento, a água não desce. Putz, esse aí vai vir pra cá. Tem água? É, acho que tá sem água. Tem os de cima, amor. Esse aqui acho que é o de cima. Não, eu tô apertando. Não, mas saiu. Acabamos de vir para a praia em Daytona Beach. Mas tá muito frio. Nós já vamos embora. Ai, um novo dia. Ontem, por conta do frio, a gente acabou o dia no Tanger Outlets em Daytona.
Fizemos algumas comprinhas. E hoje, como também tá frio, a gente vai dar umas passeadas aí, conhecer o Whole Foods, ver se a gente conhece a IKEA. E aí, meio sem rumo aí, decidindo onde nós vamos ir. E vamos mostrando tudo pra vocês. Preservativo, o chocolate não engravida. Olha lá, ó, sem doce, sem cor, sem preservativo. Ó, sem corante, sem preservativo, os doces. Pelo, todos os doces. Que atende ali, tá com uma touca na barba, gente. Eu nunca vi isso na minha vida. É muito higiene, muito. Esse lugar é muito exclusivo, assim, muito especial. Eu acho que vale a pena. É um pouco mais caro as coisas, mas acho que vale cada centavo as coisas aqui. Não tem corante, não tem. É tudo meio orgânico. Muito, muito legal mesmo. Olha esses pães, olha que coisa mais linda. Olha esses doces. Olha isso.